Mudando de assunto, daqui a pouco não perca, canta uma para mim regional, afinal, depois de quase 60, tem mais dias, né? Tem uns 4 meses, ué? Parece que a gente tava fora do mundo, né, gente? Não é? Meu Deus, quanto tempo. Ei, tá ruim para você? Imagine quem comprou a agenda 2020. Não é? Você viu em nada, né? Ué? Olha, a final era para ter acontecido no dia 25 de março. Abril, maio, junho, julho. 4 meses. Minha gente, como passou o tempo. E a gente trancado esse tempo todo. Minha nossa senhora. Rapaz, o tempo parou. Oi? Feliz 2020. O Réveillon é em janeiro. É dezembro para janeiro, é meia-noite. Não vou entrar no mérito, não vou.